Deus ficou 400 anos sem se manifestar ao seu povo. Mas quando Jesus estava para vir, depois de 400 anos, ele movimentou um homem, João Batista. E ele começou a pregar sobre a vinda de Jesus. Um homem. Alcançou alguns discípulos, atingiu outras pessoas, Ana, Simeão. Perfeito. O sistema religioso existia 400 anos, mas frio, vazio, cheio de heresia, cheio de humanização, cheio de contradição. Hoje, Jesus está perto de vir de novo. E Deus já está há bastante tempo sem falar com o seu povo, sem se manifestar ao seu povo da forma que gostaria. Mas tem levantado alguns poucos para preparar o caminho à volta de Jesus. Preste atenção. A missão dos 70. Preste atenção. A missão dos 70. Agora é preparar a seara, a colheita. Nós estamos orando. Mande trabalhadores, pois são poucos. São pouquíssimos. Senhor, são poucos os ceifeiros. Estamos orando para o Senhor mandar mais. São poucos. João Batista dos tempos modernos, mande mais. Se manifeste a mais pessoas, porque são poucos trabalhadores, são poucos os salvos. A colheita deve ser abundante. Para tal, precisamos de mais trabalhadores na seara. Se manifeste a mais pessoas, se revele a mais pessoas, use mais pessoas, mais servos, mais filhos, mais trabalhadores. Cereja do bolo. Diante deles virá o que abre o caminho. Eles abrirão o caminho. Você entendeu, né? João Batista dos tempos modernos, preparando o caminho para a vinda de Jesus. Muito obrigado, Deus, por essa revelação e por confirmar a revelação que tu trouxesse. Amém. Ricardo Luiz. Durante 400 anos, não surgiu nenhum profeta. Nenhuma revelação foi registrada. Nenhuma instrução veio do alto. O sistema continuava funcionando, mas Deus não se manifestava. E esse é um dos períodos mais desconfortáveis de toda a história bíblica. Porque ele prova que é possível manter a estrutura, o ritual e a tradição. E ainda assim, perder a voz de Deus. Hoje, nós vamos percorrer esse silêncio. Entender quando ele começou. Por que aconteceu? E o que mudou quando Deus voltou a falar. O silêncio não começa de forma repentina. Antes dele, há uma última intervenção clara. O último profeta do Antigo Testamento a falar foi Malaquias. Seu ministério acontece em um momento específico da história de Israel, após o retorno do exílio babilônico. O povo já havia voltado para a terra. Jerusalém já estava novamente habitada. O templo, que havia sido destruído, havia sido reconstruído. Do ponto de vista estrutural, Israel não estava em colapso. Pelo contrário,
A cidade existia, o culto funcionava, o altar estava ativo, a religião havia sido restaurada. Mas a expectativa era maior que a realidade. O retorno do exílio havia sido acompanhado de esperança. Esperava-se restauração plena. Esperava-se glória semelhante à do passado. Esperava-se uma intervenção visível de Deus. O que se encontrou foi uma fé cansada. Malaquias fala a um povo que continua obedecendo, mas sem entusiasmo. Há um sistema que continua funcionando, mas perdeu o senso de reverência. O próprio livro começa com Deus afirmando: "Eu vos amei", diz o Senhor. Essa não é uma frase poética. É uma resposta direta a um povo que já questionava o cuidado divino. Ao longo de sua mensagem, Malaquias denuncia problemas graves. Os sacerdotes ofereciam sacrifícios defeituosos. Animais doentes, mancos e indignos eram colocados no altar. O culto continuava, mas a excelência havia desaparecido. A liderança religiosa mantinha a função, mas já não mantinha o coração. A aliança era tratada como obrigação, não como compromisso vivo. O problema não era desconhecimento da lei, era descaso, e isso torna a última palavra ainda mais pesada. Porque Deus não encerra o período profético com consolo imediato, mas com advertência. Malaquias anuncia que antes de uma intervenção decisiva, viria um mensageiro. Alguém que prepararia o caminho